canal. Hoje vou fazer uma receitinha maravilhosa para vocês. Um sorvete profissional. Aquele sorvete que muitas pessoas veem vendendo em vários lugares. Eu vou ensinar para vocês hoje um sorvete maravilhoso, gostoso, que não vai leite condensado. Um sorvete que rende 4 litros de sorvete. Quanto litro que rende 4 litros de sorvete que eu estou te dizendo? 4 litros de sorvete, muito gostoso. Você pode fazer sem medo. Fiz um parte, vou fazer uma parte na batedeira e uma parte no liquidificador. Vamos para o vídeo? Lembrando, você que não se inscreveu no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho e deixe seu gostei para nos ajudar. Ajuda o canal a crescer. Agora, pessoal, a primeira etapa, primeiro passo que nós vamos fazer, vamos colocar 500 ml de leite, aproximadamente de leite líquido. Vamos colocar o leite em pó e vamos colocar o açúcar. Para a misturinha que nós fizemos, estamos fazendo, para ficar homogêneo. Pronto. Ó como já rendeu. Deixa eu bater mais um pouquinho. Eu já bati a misturinha. Essa é a nossa misturinha que nós misturamos. O leite em pó, o leite líquido e o açúcar. Vamos colocar na vasilha. Bem homogêneo como é que tá, ó. Tá vendo? Vamos deixar. E aí nós vamos levar para a freezer. No congelador vamos levar. Em cerca de 2 horas de relógio. E aí vai ficar super, vai ficar bem gelado. E aqui embaixo, nessa parte aqui de baixo, vai ficar bem gelado e um fundinho querendo congelar. Aí a... é o ponto certo para nós tirarmos e ir para o segundo passo, para a segunda etapa do sorvete. 2 horas no freezer. Estamos retornando. Já descansou aquela primeiro passo da mistura que nós fizemos. 2 horas na geladeira. E agora vamos para o segundo passo na batedeira. Você pode bater na batedeira que você estiver em casa. Vamos agora colocar a mistura. Se você... uma mistura. Vamos colocar um pacote de suco tange. Nós agora escolhemos o de morango. Você pode usar o suco da sua preferência, até pó para sorvete. E vamos usar é mostarda para sorvete, ó. Eu estou usando essa marca aqui. É Selecta, mas você pode usar a marca que você quiser. Isso se encontra na loja de confeitaria. Para que serve esse amistab? Colocar uma colher de amistab para sorvete. Como eu tô falando a você, mostrando para vocês aqui. Ele tem a função de tirar a cristalização do sorvete, da cremosidade e aumenta o volume. Viu? Agora vamos bater e vamos levar para a batedeira. Até aumentar de volume. Olá, eu tô mostrando pra vocês como tá dobrando de volume. Chega a aumentando nosso sorvete, tá vendo? Como aqui está lindo, olha que limpeza, é muito satisfatório, é muito saboroso. Olha como está aumentando o volume, ficou lindo, ó. Você pode fazer do sabor que você quiser, de maracujá, de caboclo-açu, de uva, de limão, o sabor que a sua preferência. E vou trazer para vocês também várias receitinhas para vocês fazerem na sua casa, para a sua família e seus convidados. Pessoal, dobrou de volume, quase ó, bem em cima da minha batedeira, como tá lindo. Agora eu vou desligar para vocês, para vocês verem como é o ponto. Olha para aqui, coisa linda, pessoal. Olha que coisa linda. Oi. Olha para aqui. Oi.
É muito maravilhoso, gente. Faça esse sorvete na sua casa. Faça, vocês vão amar. É um sorvete, não é muito profissional, mas fica muito saboroso. E eu quero que vocês façam o teste e vocês me falem. Olha, gente, como rendeu essa coisa linda, tão saboroso que tá. Faça o teste na sua casa. Olha como eu vou botar aqui, tá vendo? Bota aqui pra... Olha aqui, olha. Olha que coisa linda. Olha como rende. Olha, pessoal. Você... Aqui tem já uma vasilha de sorvete que eu guardo pra fazer. Aí tem no mercado. Mas você pode usar uma vasilha de tampa que pode ir no freezer da sua casa. Agora eu vou botar na outra vasilha. Gente, é tanto sorvete. A criançada aqui, ó. Olha, já enchi uma vasilha de sorvete. Eu tô fazendo mais outra, ó. Olha, pessoal, que beleza. Olha pra aqui como tá saboroso. Isso ainda não foi pra geladeira, tá? Para freezer, para chegar naquele ponto gelado. Olha como é que tá cremoso. Daqui você já vê, ó. Como é tão saboroso. Rendeu muito mais. Rendeu esses dois potes e ainda esse daqui, ó. E agora eu vou fechar. Olha, pessoal, levar pra vocês gostam dessas receitinhas, se inscreve no canal, compartilha. Dá seu like e ativa o sininho, viu? Tem essas receitas econômicas, muito rápidas e muito saborosas. Tem essas e muito mais para eu passar para vocês, para ensinar vocês. Agora eu vou guardar o sorvete na freezer e até daqui a pouco. Quando estiver pronto, eu volto para vocês e mostro o final, o resultado. Gente, aqui está o resultado do sorvete, muito cremoso, sem cristais nenhum, ó. Ó, olha como fica ele, ó. Tá vendo? Sem cristais nenhum. Ó, o outro, ó. Você botar, tá vendo que não fica sem cristal, como tá cremoso, muito saboroso. Espero que vocês gostem. Faça a receitinha na sua casa, ó. Muito saboroso. Tá vendo? Aqui também, ó. Se você, porque eu tirei, tava com pressa pra mostrar pra vocês o resultado. Mas se vocês deixarem na geladeira, na freezer, vai ficar mais ainda durinho. Muito cremoso, muito saboroso. Parecendo aquele de mercado. E muito melhor do que mercado.